Olá, aqui é Cíntia Bá, dando início a mais um Conexão Vida Plena, falando sobre espiritualidade e autoajuda. Vocês estão conectados na Rádio Beta, Rádio Point da galera. E para vocês que acompanham a nossa programação, curtam a página da Rádio Beta no Facebook, www.facebook.com/webradiobeta. E o tema de hoje são as 12 leis universais. Existem 12 leis universais que descrevem maneiras em que a causa e efeito estão relacionados. Elas também são chamadas de leis espirituais ou leis da natureza, e são os princípios inabaláveis e imutáveis que governam todos os aspectos do universo. As leis universais podem também ser vistas como orientações para comportamentos que irão melhorar o nosso crescimento físico, mental, emocional e espiritual, e estão interrelacionadas e são fundadas no entendimento de que tudo no universo é energia, inclusive nós, e que a energia se move de forma circular. No nível microscópico, somos uma massa rodopiante de elétrons e átomos energéticos, girando rapidamente. Na verdade, tudo no mundo é composto de energia e que estão intimamente ligados com este mar de energia, esse mar de elétrons que giram. Nossos pensamentos, sentimentos, palavras e ações são todas as formas de energia. O que nós pensamos, sentimos, dizemos e fazemos em cada momento volta para nós para criar nossas realidades. Energia se move em círculo, de modo que vai e volta. A combinação dos pensamentos, sentimentos, palavras e ações de todos no planeta cria nossa consciência coletiva. Ele cria o mundo que vemos diante de nós. Lei número 1 é a lei da unidade divina. Primeiro que tudo, o universo é feito de partículas de energia. É uma grande massa de partículas. A lei da unidade nos diz que tudo está interligado. O que pensamos, fazemos, dizemos ou acreditamos tem um efeito correspondente nos outros e no universo. Não há separação. A ideia de que somos seres individuais é apenas uma ilusão. Podemos sentir que estamos sozinhos enquanto vivemos a nossa experiência de vida. Mas quando morremos, a energia do nosso ser é devolvida ao todo. Quando olha para uma árvore e percebe a calma da árvore, você também se acalma, se conecta com a árvore num nível muito profundo. Sente uma unidade com tudo que percebe na calma e através dela. Sentir a sua unidade com todas as coisas é amor. Esta é uma frase de Eckhart Tolle. Lei número 2 é a lei da vibração. Tudo no universo viaja, move e vibra com energia. Nada está em repouso, seja a própria terra e as moléculas da cadeira onde está sentado ou os próprios pensamentos, sentimentos, desejos e vontades. Cada som, coisa ou pensamento tem a sua própria frequência vibracional, única em si mesma. Tudo tem sua própria frequência, ou seja, velocidade em que vibra. O universo não ouve o que dizes, apenas sente a vibração daquilo que estás a transmitir. Esta é uma frase de Abraham Hicks. Lei universal número 3 é a lei da ação. Inseparável da lei da atração, a lei da ação estabelece que para atingir, alcançar e atrair o que se quer, se deve agir com conformidade. Tal como um tigre que não fica sentado à espera que a comida pouse aos seus pés, nós devemos nos envolver em ações que apoiam os nossos pensamentos, sonhos, emoções e palavras. O tigre age para atingir o seu objetivo de obter comida. A lei da ação nos ajuda a facilitar o que desejamos. Não requer esforço. Apenas um movimento na direção certa faz com que a lei da vibração atue e, por sua vez, manifeste a lei da ação. Todas as leis espirituais funcionam em conjunto. Dê o primeiro passo com fé. Não precisa ver a escada inteira, apenas dê o primeiro passo. Esta é uma frase de Martin Luther King. Lei Universal 4 é a lei da correspondência. Esta lei universal resulta da lei da unidade divina.
afirma que os princípios ou leis da física que explicam a energia do mundo físico, luz, vibração e movimento, têm os seus princípios correspondentes no universo, tanto em cima como embaixo. Em suma, significa que os padrões observados no universo em grande escala também são observados no nível macro. Isto resulta em harmonia e concordância, ciclos que estão conectados e relacionados. Com que frequência observamos o padrão espiral na natureza? Esse padrão também pode ser observado nas galáxias, nas descargas de águas da banheira e no centro de um girassol. Cada vez que consultamos o nosso horóscopo, estamos a nos basear na lei da correspondência. O que está em cima é como o que está embaixo, e o que está embaixo é como o que está em cima. Esta é uma frase de Decai Bellion. Quinta lei universal é a lei da causa e efeito, ou lei do karma. Nada acontece por acaso ou fora das leis universais. Esta lei é provavelmente a mais fácil de entender. Afirma que para cada ação há algum tipo de reação. Colhemos o que semeamos. No plano físico é bastante óbvio, mas acontece também no plano espiritual. Relembremos, energia está em todo lado. Wallace Waits a chamou de substância pensante. Enche o espaço, enche-nos a nós. Não existe tal coisa como vácuo de energia. Cada ação, pensamento e emoção é um movimento de energia e, portanto, tem um efeito sobre a energia ao seu redor. A vida é um eco. Se não está gostando de a receber, observe o que você está emitindo. Esta é uma frase de Buda. Lei Universal número 6 é a Lei da Compensação. Esta lei trabalha em conjunto com a Lei da Causa e Efeito e é, em suma, a colheita daquilo que se semeou. Recebemos aquilo que atiramos para fora. E não se aplica apenas a presentes, amizades, riqueza e abundância. Riqueza pode ser uma recompensa, mas também uma punição. Uma pessoa que ganha na loteria pode apenas estar no processo da sua própria queda se não estiver a colher benefícios de uma boa vida. Existem inúmeros exemplos que mostram que a riqueza não é necessariamente um indicador de uma vida feliz e realizada. Então, a lei da compensação é um pouco como o karma. Colhemos o que semeamos. Bom, mal, positivo ou negativo não são fatores. A lei da compensação, sim. Na vida, a qualidade dos frutos que colhemos depende da qualidade das sementes que plantamos. Esta é uma frase de Márcio Souza. E a sétima lei universal é a lei da atração. Esta lei, já conhecida de muitos através do best-seller O Segredo, está emparelhada com a lei da vibração, que diz que todas as coisas na mesma frequência vibracional são atraídas umas pelas outras. A lei da atração demonstra como atraímos as coisas, os eventos e as pessoas para a nossa vida. Os nossos pensamentos, sentimentos, palavras e ações produzem energias, que por sua vez atraem energias semelhantes. Energias negativas atraem energias negativas. Energias positivas atraem energias positivas. A chave para trabalhar com a lei da atração é alinhar pensamentos e emoções com o que se deseja alcançar. É inegável o sucesso do livro O Segredo, mas infelizmente pouco se viu na prática. Infelizmente, a maioria de nós julga que é suficiente alinhar a vibração para atrair, mas é preciso estar ciente de todas as 12 leis universais para se criar uma vida saudável e próspera. Pensamentos tornam-se coisas. Se consegues vê-lo com a mente, conseguirás segurá-lo com a mão. Esta é uma frase de Bob Proctor. Lei Universal número 8 é a lei da transmutação da energia perpétua. Toda energia, aquela que está em constante movimento devido à lei da vibração, também está em fluxo constante, desde as estrelas e planetas às células dos nossos corpos.
É verdade que algumas alterações não são visíveis, porque as partículas simplesmente se transformam no que eram anteriormente. Vibrações mais altas têm a capacidade de encorajar as mais baixas e acelerar. Assim, a lei da transmutação diz que todas as pessoas têm dentro de si o poder de mudar as condições de suas vidas. Digamos que se sente triste e resolve sair para um pequeno passeio ao ar livre. Ao regressar, sente-se melhor do que antes, mesmo que seja um estado temporário. Isso é um exemplo da lei da transmutação. No meio da confusão, encontre a simplicidade. A partir da discórdia, encontre a harmonia. No meio da dificuldade, reside a oportunidade. Esta é uma frase de Albert Einstein. Lei Universal número 9 é a lei da relatividade. Esta lei nos mostra que nada pode ser julgado, seja bom ou mal, até ser comparado com outra coisa. A lei da relatividade funciona para nós e contra nós constantemente, e deveríamos nos lembrar dela sempre que ligamos o nosso botão de julgamento. Esta lei nos ensina a comparar os nossos problemas com outros problemas na sua perspectiva correta. Não importa o quão difícil seja a nossa situação, há sempre alguém que está numa situação pior. Aquela pessoa é má porque tem um comportamento socialmente inaceitável. Aquela vizinha é mais altruísta que a outra. Não podemos saber o quão ricos somos até compararmos com a riqueza de outros. É tudo relativo. Você entende a relatividade quando vê que uma hora com a sua namorada parece um minuto, e um minuto sentado num formigueiro parece uma hora. Esta é uma frase de Albert Einstein. Lei Universal número 10 é a lei da polaridade. Tudo o que existe tem um oposto. Não podemos discernir a escuridão sem termos conhecido a luz. Não podemos conhecer a felicidade sem nunca termos experimentado a tristeza. Imaginemos um bastão em que de um lado está a coragem e do outro lado está o medo. A decisão de onde pegar no bastão é nossa. Podemos suprimir e transformar pensamentos indesejáveis, nos concentrando no polo oposto. Um peixe não aprenderá verdadeiramente a aproveitar a água sem ofegar por ar. Esta é uma frase de Marcus Luner. Lei Universal número 11 é a lei do ritmo. É também chamada lei do movimento perpétuo. Nos diz que tudo vibra e se move em certos ritmos. Esses ritmos estabelecem estações, padrões, estados de desenvolvimento e ciclos, órbitas, marés e até política. Imperadores se erguem e caem, economias prosperam e falham. As estações mudam, a roda do ano gira. Tudo se move no ritmo da vida e da morte. Tudo no universo tem ritmo, tudo dança. Essa é uma frase de Maya Angelou. Lei Universal número 12 é a lei do gênero. Essa lei está interligada com todas as outras leis universais e é a manifestação do Yin e Yang. É outra forma de lei da polaridade. É a manifestação de todas as coisas como masculinas e femininas, e não se limita ao gênero sexual de cada pessoa. É o equilíbrio interior do sagrado masculino e feminino. Tudo no universo tem essa dupla qualidade, e cada extremo tem o seu oposto correspondente. Noite e dia. Esta lei que conhecemos como criação, que determina também que tudo tem um tempo gestacional, tudo tem um período de gestação. Os nossos sonhos e esperanças precisam de tempo para crescer. Esta é uma frase de um autor desconhecido. Vou dar um break para os comerciais, mas eu volto já já. Não saiam daí! Tá cansado do estresse e do barulho da cidade grande? Então você precisa conhecer a pousada Recanto da Jureia. Lá você irá desfrutar do contato com a natureza, com muita tranquilidade, segurança e conforto, saboreando delícias que vão te dar água na boca. A pousada Recanto da Jureia é ideal para quem quer o sossego do campo, mas também gosta de praia vazia a poucos metros de distância. Pousada Recanto da Jureia. Faça já sua reserva pelo WhatsApp DDD 13 99715-6586 e fuja do estresse.
Bateu a fome e não sabe o que comer? Aprenda uma nova receita diferente todos os dias no blog Deliciosamente. Lá você aprende todos os tipos de receitas culinárias, desde as bem mais elaboradas até as mais simples. Acesse agora deliciosamente.blogspot.com, Facebook Deliciosamente, Instagram Deliciosamente1. E você pode também encontrar cursos e videoaulas para aprender um pouco mais sobre culinária e faturar uma graninha. Para quem gosta de livros de humor com animais de estimação, vai gostar do livro Ser ou Não Ser Cão, Eis a Questão. A personagem principal do livro é uma cachorrinha chamada Sofia. Sofia acha que é uma garotinha e conhece o mundo mais pela TV, até que sua dona Maggie começa a resgatar outros animais e a faz cair na realidade. Por causa disso, ela decide se transformar em humana e pede ajuda para sua tia Rita, a irmã de Maggie, uma professora que desenvolve o dom de falar telepaticamente com os animais. E aí a história vai ficar ainda mais engraçada e divertida. Ser ou Não Ser Cão, Eis a Questão está disponível na Amazon, Magazine Luiza, Shopping Wall, Mercado Livre, Estante Virtual, clubedeautores.com.br e Hotmart. Caso você queira nos patrocinar, fazer uma parceria ou colocar anúncio, entre em contato no nosso departamento comercial no seguinte e-mail: contato@radiobeta.top. Repetindo, contato@radiobeta.top. Você conecta, você ouve. www.radiobeta.top. A Rádio Point da Galera. A Rádio Point da Galera. Estou de volta com Conexão Vida Plena, falando sobre as 12 leis universais. Então agora eu vou falar sobre os comentários dos ouvintes da Rádio Beta e também do meu canal do YouTube, o canal Cintia Bá. A Fernanda Sampaio comentou sobre um vídeo do meu canal, primeira letra do nome, relações afetivas, negócios. Ela disse o seguinte: saí prejudicada nessa história. Meu nome é Fernanda, para me dar bem é só a letra F, O e X. Só se eu casar com a Xuxa, né? Ela deu risada. Perdi uma letra, já tô no prejuízo. Então eu disse o seguinte pra ela: você não se dá bem só com F, O e X. Como você pertence ao grupo 2, no grupo 2 você tem também o D, M e V, o E, N, W e o F, O, X. São as letras que se dão melhor com você. Tá? Inclusive a letra F, que é igual à sua. O único que é o seu karma é o grupo 3. Tá? O grupo 1 também ele é neutro. Então pode se dar bem como pode não se dar bem. A tendência é você se dar bem mais com F ou X. Mas dentro do grupo 2 também tem pessoas que combinam muito com você. Tá bom? Um beijo, obrigada por comentar. E o Juarez Busato, ele também comentou sobre este mesmo vídeo. Primeira letra do nome, relações afetivas, negócios. Ele disse o seguinte: quando a pessoa tem nome composto, por exemplo, meu nome é com J, eu tenho um relacionamento com Maria José, que está no mesmo nível, e tem uma letra do meu nome. Então eu falei para o Juarez o seguinte: quando uma pessoa tem um nome composto, tem que analisar pelo primeiro nome da pessoa, neste caso pela letra M. Por vocês estarem no mesmo nível, ajuda um pouquinho. Porém, como M está no grupo 2, que é o karma do grupo 1, o ideal é ter uma relação somente de namoro, sem casar ou morar junto. A não ser que pelo menos um dos dois faça meditações com o objetivo de diminuir o ego. Pois o que geralmente acaba com a harmonia de um relacionamento é o ego das pessoas, onde cada um tenta impor sempre que as coisas sejam do seu jeito. Boa sorte, Juarez, tudo de bom! E a Priscila Sol, ela comentou também sobre este mesmo vídeo. Ela disse o seguinte: me chamo Priscila e namorei com homens das letras A, J, S e W. E sofri muito, eram extremamente violentos e ciumentos. Realmente, quem é do grupo 3, corram do grupo 1. Como ela é do grupo 3,
Então, há sim uma. As pessoas do grupo 3 há uma desarmonia com. Há uma tendência de ter uma desarmonia com as pessoas do grupo 1. Geralmente isso acontece por conta do ego, tá? Das pessoas, né? Quanto mais negativas as pessoas, é pior os conflitos. A Priscila está perguntando quais seriam as melhores letras para o casamento e sociedade. Então, eu falei o seguinte para ela. Para você que tem a letra P como a primeira letra do nome, as melhores letras são G, P, Y, Q e R. E também M, N e O. E além disso, os grupos 2 e 3 são mais difíceis de causarem desarmonia para você. Então, você tem aí disponíveis os grupos 2 e 3. Tá bom, Priscila? Grata por comentar. Um beijo. E tem uma moça aqui que ela tá com o nome Semijoias B. Ela recomendou sobre o vídeo Números Mestres, né? Mensagens Divinas com Números Mestres. Ela disse o seguinte: vi o número 388 três vezes no mesmo dia. Isso mesmo, isso pode acontecer. Você vê um mesmo número várias vezes no dia. Comigo já aconteceu, de eu ver o número 36, eu vi acho que umas três ou quatro vezes no mesmo dia. É uma mensagem do universo para você. Eu tenho vídeos aí que mostram mensagens, né, com alguns números. Aí teria que ver o 88 nesse caso, porque o 88 é um número mestre, né? E ver o significado do número 3 também. Então, eu tenho no meu canal do YouTube, eu tenho um vídeo que chama As Horas e Suas Mensagens Sagradas, que aí fala muito sobre essas mensagens, só que relacionadas a horas. Serve também quando você vê números em outras ocasiões, não só horas. Quando você vê os números em placas, por exemplo, de rua, tá bom? Então é isso, obrigada por comentar, um beijo! Então, para quem quiser tirar dúvidas, enviar sugestões e comentários, pode escrever para o nosso e-mail, conexãovidaplena@radiobeta.top. Ou para quem preferir, pode entrar no nosso grupo do WhatsApp, é 11 99724-6462. E vocês podem escrever também para a página do Conexão Vida Plena no Facebook. É www.facebook.com/conexãovidaplena sem acento. Então é isso, pessoal. E o Conexão Vida Plena vai ficando por aqui, mas eu volto semana que vem com mais um assunto sobre espiritualidade e autoajuda. Um grande abraço, namastê!